Isso mesmo, nada pra você aqui.
teria que deixar outra coisa. É melhor prevenir. Guardando. Ha!
classe foi... Dois garra quentes. Isso não vai ser fácil. Vou guardar para a viagem.
Não dê chance. Thank you.
misturar bem. Guardando para viagem. Parece que aquela máquina carrega uma espécie de fio. Não sei se temos que
Alguma utilidade vai ter. A fronteira nordeste do corte. O Nak disse que o Garrabaixo estaria por aqui. Espaço.
feio, hein? Não é à toa que esconde a cara na terra. Thank you.
vou ficar com isso. Peguei você!
perto.